E dos dois. Esse pôr do sol aqui em Freiburg. E o bondinho subindo. Cadê o bondinho? Tá quase. Olha o bondinho. Mas cadê o bondinho? O bondinho está subindo. É um momento épico na vida da gente. E agora do Bocejo da Lua. Tira da lua ali, rapaz. A gente partiu? Partiu. Calma, estou gravando um vídeo, Luz. Tira a lua? Diretamente da Alemanha. Olha, as senhoras estão também concentradas. As senhoras estão concentradas também. Parou, chegou no ponto final. Aqui tem banheiro. Com água correndo. O que é banheiro com água? Eu quero banheiro. Eu senta ali. Banheiro. Eu também vou. Esse lindo pôr do sol aqui, ó. Diretamente da Floresta Negra. O que você tem a comentar sobre isso? É, essas gurias vão no banheiro, né? Vão largar o mijo. Tirar água. Largar o quê? Vou tudo tirar água do joelho. Dá um oi aí, galera. Olha, a Patrícia tá feliz. Tá se mijando, hein? Tá escapando o mijo. Tá escorrendo. Aí, Beatriz, manda um oi aí pra nós. Um belo dia, Beatriz vai reclamar. Tá quase aí, Beatriz. A prefeitura da cidade aí vai pedir direitos autorais. Vai meter um protesto. Tudo bem, Beatriz? Estou quase batendo a foto aqui, ó. Calma aí, ó. Opa! Pera aí. Melhora esse cabelo aí, que tá meio ruim. Manda um beijinho pra galera aí. Melhora bem. Manda um beijinho pra galera aí. Manda um beijinho pra galera. Um beijinho no ombro. Não, aí. Isso aí é um beijinho de ar. Não, beijinho de verdade. Faz assim, ó. Aê, garoto. Beijinho no ombro. Posso finalizar já o vídeo? Finalizar. Aí, já o vídeo. Aí, olha ela vindo. Olha esse. Opa, não gravei. Eu tenho que mandar essa pra mamãe. Manda mais. Ela é a atriz do filme. Opa. Essa vai pro YouTube. Olha, ela vai rebolando de propósito, hein? Olha lá, tá rebolando. Aqui, cadê as meninas? Foram procurar um lugar ruim. Foram tirar